Explica. Aí tu já não quer mais aquela mulher. Não, mas não, quero, melhor não. Que múmia. Você já, você quando não quer transar com o teu namorado, você, você bota assim uma roupa, pijama do Mickey. Você, o que, que você fala do Mickey, ele? Não, né? Como é que você faz pra você inventar dor de cabeça? Porque vocês são fogo, né, bicho? Vocês são realmente atrizes. É nada, hoje em dia as mulheres são mais foguentas que os homens. É. O homem tá muito estressado, cansado, chega, homem DVD. É. Tá vendo? É um DVD. Deita, vira e dorme. Vocês, ah, a gente vai chegar aqui, deita, vira e dorme. Ô, Luiz Fran. Ah, que eu pego mulher que chega em casa, dorme. Eu vou chamar as mulheres de vocês e perguntar. Não, como é que tem? Eu começo a dormir antes de ontem. Não, pegou, ele é bom de cama. Opa, dorme opa, muito. Opa, dorme pra caramba. Dorme bem. Me diz uma coisa, na loucura do sexo, o que você gosta de ouvir, por exemplo? Assim, quais são as coisas que você gosta de ouvir? Você gosta de homens assim, mais que fala? Homens fala... não, que é muita coisa pra mim. Peraí. Tá bebendo. Já vira, já dá uma aquela... aquele choque. O que você gosta de ouvir ou você não gosta de ouvir nada? Não você gosta, tipo, né? A gente tem gosta? Que... A imaginação vai longe, né? Tu gosta de ouvir besteira? Sim, claro. Tanto tem ele quanto é eu. Tem mulher que é fresca, né? Não, na hora não tem que ter frescura, não. Nós somos parceiros, né? E na hora vale de tudo. Eita, nas quatro paredes vale tudo. Vale então. Tudo. É tapa na cara, brincadeira. É. Aí sim, mano. Aí eu vejo bem. Aí sim. Aí deixa aquela noite. Esposa de aluguel. Ela sabe das coisas. Ela sabe das coisas. Senão não tem graça, né? Não é? Já namora há 14 anos. Se não inventar umas situações, aí morre, né? Não dá.